Alô, alô! Estamos começando o segundo episódio do programa Empadinha de Camarão. Puxa vida, eu podia estar falando da política econômica do governo Lula. Eu podia estar falando dos romances de Henry James na sua fase madura. Eu podia estar falando do regime de signos na literatura de Proust. Mas eu prefiro falar da empadinha de camarão. A empadinha de camarão é a rainha. E dessa vez estamos em Brasília, Distrito Federal, né? Para falar dessa empadinha de camarão. Vocês sabem, né? Nós estamos fazendo um programa itinerante, correndo todo o Brasil para escolher qual a empadinha de camarão mais gostosa do Brasil. Então, nós estamos aqui hoje em Brasília, né? Quem ofereceu essas empadas foi a Torteria de Lorenza, né? Que fica no, em Guará, né? No Q26, QE26, né? E, enfim, vamos experimentar essa empadinha de camarão para ver se ela consegue ganhar daquela outra da Bahia, porque aquela da Bahia era foda. Eu estou vendo que a empada tem um tamanho excelente, um bom tamanho. Provavelmente a empada da Bahia era um pouquinho maior, mas ela tem um bom tamanho. Ela tem um brilho, né? Que é a gema do ovo, né? Que ela põe aqui. Vamos ver se a empada é gostosa. Sempre em busca da pérola na conchinha do meu amor. Mas eu não localizei a pérola, não. O camarão duro, que está normalmente no recheio, eu não percebi. Não tem. Então, vai ver que ele faz um recheio, desmanchando o camarão, né? Mas é muito legal você estar comendo uma empadinha de camarão e sentiu o camarão durinho na tua boca, né? Como eu digo, é a pérola da conchinha do seu amor. E essa empadinha de camarão é muito gostosa. A massa muito macia, desmancha na boca, muito gostosa. Mas não senti, mas senti falta do camarão. Do camarão, do corpo do camarão, né? E reparei também que o recheio, ele é clarinho, ele não é muito, não tem aquela cor vermelha viva, que muitas vezes por influência do tomate, né? Então fica aquele recheio com aquele vermelho vivo. Esse não, o recheio está bem pálido. Mas muito gostoso, cara. Uma empadinha muito gostosa. Então, quero agradecer aos estúdios do Galpão 17, né? Nós estamos aqui nos estúdios do Galpão 17, em Brasília, onde eu vou fazer um show, gravando esse segundo episódio do programa Empadinho de Camarão, né? E a Torteria de Lorenza, meus parabéns. A empadinha é muito gostosa, a massa desmancha na boca, mas senti falta do corpo do camarão, da pérola, da conchinha do seu amor. Valeu, vamos para a próxima. Um grande beijo.